Algumas camas já estão ocupadas, todas elas com pessoas que tiveram alta clínica, mas não têm para onde ir. Quem as vá buscar? Eles estão a ocupar camas necessárias para doentes agudos que vão ao serviço de urgência. Isto é uma forma de resposta, é uma resposta que o centro hospitalar encontrou para o afluxo que tem, que está a acontecer nos serviços de urgência e que poderá aumentar, porque a saúde se fala, a Direção-Geral da Saúde, o pico de gripe ainda não chegou. E já nesta altura, todas as camas contam. Ainda não foi atingido o pico da gripe, mas os serviços de urgência no Algarve também têm trabalhado muitas vezes para além das capacidades. O caso mais grave é no Hospital do Barlavento, em Portimão. No internamento já está muito doente da área médica e, portanto, o serviço de urgência tem dificuldade em drenar os doentes que estão na área de decisão clínica para o internamento das áreas médicas no Hospital Portimão. Em Com que Faro, consequências? com consequência que os doentes ficam mais do que o tempo expectável, que seria no máximo as 12, 24 horas, no serviço de urgência. As novas camas vão funcionar como uma extensão do Departamento de Medicina em Faro, no edifício bastante afastado do hospital, mas a partilhar os recursos humanos. Isto vai funcionar à custa do boa vontade, do esforço de todos os profissionais dos serviços de medicina interna. Vão ter que fazer mais horas. Vão ter que fazer mais horas, tem uma escala média de 24 horas neste serviço. Esta resposta deverá ser dada só até ao final de fevereiro. Até lá esperam-se doenças associadas ao frio e à falta de dinheiro. Não podemos ficar abstraídos da situação social de populações idosas que vivem em casas já algumas vezes decrépitas e que, nesta época do ano, pois eles sentem o frio, não? As casas adequadas ao frio. Não tem dinheiro para pagar a eletricidade. Eu tenho visitas, vem cá alguém vê-la. Mãe já não tem nem pai. Maria é um exemplo de doente que poderia estar em casa. Tem 89 anos e sofre de Alzheimer, mas não há familiar que a queira. Ocupa agora uma das 16 novas camas. Deixou um lugar vago no Hospital de Faro, pelo menos por enquanto.